vem oferece uma novidade para quem quer se qualificar sem sair de casa. Temos agora cursos na modalidade ensino à distância. Nossos cursos têm ingresso contínuo e o melhor, você pode escolher a melhor forma de inscrição. Por vestibular, nota do Enem, transferência ou segunda graduação. Aproveite essa oportunidade. Conecte-se com o futuro. Inscreva-se agora pelo nosso site univem.edu.br e conheça as nossas opções de bolsa de estudo.